Meus fãs são mal ou bem. Que rap que você está fazendo, que você está educando minha filha, que mundo você está criticando, fãs são mal ou bem. A minha assina num contrato, um fazer rap e põe na street, elas estão muito hoje o taparo, fãs são mal ou bem. Que as rap que ostenta som, promove prostituição, onde que espaço é um furacão, fãs são mal ou bem. Não está fazendo intervenção, nós rap é educação, ressuscita Tupac, que tem mandom, fãs são mal ou bem, cos. Rap vira chicharinho com a cabeça, folha espinho, mentalidade. Rapacinho está tampoco, com seu focinho. Tem rap que é tudo o tempo, imparável. Tem rap que é de momento, descartável. Tem rap que é lead street, incomparável. Tem rap que é maior produto China, tropa, rap frágil. Tem rap que é colorido, só imagem. Pergunta canto que ias mata para morrer essas mensagens. Rap street.